Pocket Life. Fala galera, aqui é o Gadu. E aqui é o Edu. Esse é o Sniper X e Jason Statham. Ah, é o sonho do Edu, né? O Gadu ama esse cara. Cara, eu prefiro The Rock, mas esse cara é foda. Você assistiu todos os filmes? Tem uma época que eu procurava no IMDb os filmes dele pra procurar depois no Popcorn Time pra assistir. Que beleza, hein? Eu acho que eu assisti esse todos é o dele. Nível de filmes. Esse cara é foda, velho. É. Esse cara, todos os filmes dele é igual, mas. O cara tem uma Ferrari F12 cinza. É meu sonho. Cara, tem a voz dele também. A voz ele dele tinha o quê? Foda. Ele tem uma Ferrari F12 cinza. Tipo, quase ninguém tem Ferrari F12, muito menos cinza. Excelente. Cara, esse cara é muito... Olha que impressionante. Ai. Enfim. Bom, vamos lá, né? É um joguinho, galera, da Glue. Cara, vocês... Ele ou faz... seja, e de tiro. Ou seja, já se espera que seja bem parecido com os outros jogos de tiro da Glue, tá ligado? Que a gente fez vários de sniper. A Glue, né? Que é freemium, Contract, né, Killer, aquela... Não, mas lembra que a gente fez uns legais do Contract Killer que não era tão freemium. Porém, este aqui, ele já indica umas coisas meio... É, vamos jogar, galera. Tem um sistema de energia. Ele parece que tem 10 de energia ali, pelo menos pelas minhas contas chutando ali. Bom, vamos cara, lá. Eu tenho que massa. Matar aquele filho da puta ali, tá ligado? Então vamos dar um zoom, né? Opa. Vamos dar e um atirar, zoom. Vamos dar um zoom. Aí você pode dar um foco, tá ligado? Atira no óculos no foco, dele. Ele dá uma diminuída o bagulho ali. Aí você dá um tiro de cabeça, o cara sai voando, tá ligado? Sai voando, caralho, foda. Mano. Tem mais gente lá. Tira nesse cara. Ih, caralho, errei. Tô parabéns. Pô, eu tô meio, tipo, desprotegido aqui, né? Mas tudo bem. Pô, a impressão minha ou caiu o braço do cara? Não, eu não vi o que aconteceu. Eu não sei, cara. Eu fiquei impressão de ter visto um braço voando. Vamos dar mais um foco aqui. Olha lá. Cara, sai sangue pra caralho, pelo menos isso. Sai mais sangue que os outros jogos. Sai mais sangue que os outros jogos que tinha de sniper. Então, tipo, isso é um ponto positivo desse jogo aqui. Tá bom. Viu o que ele falou? Não. Não entendi, meu. Viu o fuck ali no meio. Filha da puta, velho. Pegar uma experiência, um dinheirinho aqui que você ganha. E olha o que é legal desse jogo. Isso eu achei bem legal, bem legal. Deixa eu mostrar, calma aí, deixa ele terminar de carregar. Oh, então você tá andando pelo mapa, tá ligado? Você tá vendo que tem um mapa inteiro, né? Então você vai andando e vai completando as missões dentro desse mapa. Tipo, a gente acabou de passar nessa ponte e agora a gente vai lutar nesse ponto. Ou seja, a gente tá invadindo uma base com caras, tá ligado? Não entendi nada. Cara, cara, eu não tem consigo um entender sotaque, direito. O cara tá parecendo, sei lá, o que ele tá falando, pô. Quer jogar aí? Cara, eu vou jogar. Não vai fazer cagada. Como é que eu dou zoom? Zoom aqui. Você pega esse botãozinho e põe como pra baixo. Como é que eu abro coisa? Não, só clica no zoom e dá pra baixo. Pra baixo, não pra cima. Aí. E como é que eu atiro? É, só clicar no botão de atirar. Só que se quiser clicar no foco ali, né, pra dar um slow motion. Ou só atira de uma vez e não deu. Pô, carrega essa coisa, seu filho da mãe. Agora trate de encontrar os outros caras aí. Cara. Ó, atira lá no barril. Destruiu o caminhão inteiro. Ah, tá vendo? Sapa, seus putos. Sei lá o que ele falou. Só dá pra entender o fuck. Fuck. Cara, cadê o outro cara? Tá aqui. Lá. Ah, tinha um barril lá, pô. Você acha que eu tirei onde? Ah, tá. Eu sou malandro, cara. Voou longe pra caralho. Podia ter caído umas pernas, né? Mas tem... Malandro ou gato que já nasce de bigode. Puta que pariu. Cara, gostei. O cara nasceu em 1980. Quem? Você. Entendi. Não, só as frases incríveis que você tem. Eu nasci em 1980. Pois é, 89. Você também. Eu também. Eu fico falando pra todo mundo, eu sou da década de 80, tá ligado? Ah. Onde as coisas eram diferentes. Legião Urbana. Pá, tá ligado? Legião Urbana e. Só, né? O quê? Mais tinha em 1980. Que é isso aí, né? Rolou isso aí em 1980. É. Brasil aí tava na pira, no ano que a gente nasceu caiu o muro de Berlim, ah, isso aí é algo legal. É verdade, né? E eu acho que foi em maio. Foi em maio. Viu? Exatamente. Eu lembro que eu tinha que fazer um trabalho sobre o que aconteceu mês que eu nasci. Marcar todos os alvos. E foi macia. Some targets are more valuable than others. Cara, essa voz é muito foda. Pô, muito legal ter isso aí, né? Tá. Escutou bom? O que ele falou? Sim, matar o cara principal antes, isso. Que é esse filho da puta aqui. Quem diz que é esse?
É ele, cara. Cara, eu quero atirar no meio do olho dele. Tiro perfeito, você viu? Ele aparece uma marquinha. Parabéns. No meio da cara dele. Porra. Aí você tem que acertar a marquinha. Cara, tira no saco desse. Puta, acertei no coração, ele levantou bem na hora. Tá valendo, saiu sangue pra caralho. Cara, eu gostei do sangue desse jogo. Curti, curti também. Apesar que o cara só voa pro chão lá, mas... Mas é legal, gostei do sangue. A única coisa que eu não tô gostando... O cara fala, isso aí não é inglês. Eu não escutei o que você falou. Não é inglês, o cara tá falando romeno, sei lá, russo. Ele é britânico, né? Então sei lá, tá meio estranho essa porra. Tudo que ele fala é com sotaque. Harry Potter. Sim, mas que sotaque não dá pra entender, pô. Get me a bottle of water. Não dá pra entender, o cara é das... sei lá da onde. Escócia, ó. Que bagulho. Sabia que ele era nadador? Não. Ah, não, nadador. O nível da arma. Não nadador, aqueles caras que fazem salto olímpico. Ah, só. Ele pega, sobe num poste e pula lá. Que beleza. É isso aí, Pocket Life é cultura. Que excelente. Tá ligado. Excelente. Cara, dá pra você. Então você vai melhorando, então. Obviamente ele te obriga a melhorar a tua arma pra conseguir avançar, tá ligado? Porra, cara, do filho da puta não aparece. Cara, ele tá protegido com um pano. Não, mas que cara, merda é essa? Fazer um jogo de um ator famoso, daí tipo não mostra na cara. Não, do ele. Tá aqui a cara do Jason, esse aqui é o cara que a gente ia matar, o inimigo. Ah, tá, pô. Tá. Bom, galera, a gente passou a última fase só pra ver o que tinha aqui. E realmente tem apareceu diversas outras fases aqui, depois que a gente matou a última ali desse primeiro mapa. Mas na verdade não é a última, porque a gente tá... Primeiro, a Operação Víbora da Areia tá em 27%, tá ligado? Tem que matar uma galera e depois chegar no chefão, que deve ser esse cara aqui do meio, tá ligado? Cara... E daí depois vai abrindo outras campanhas aqui, ó. Então realmente é um jogo basicamente PvE, tá ligado? Focado em campanha que mesmo. PvE? PvE Player versus... Putz, esqueci. Mas é contra o computador, tá ligado? Então, tipo, não é online. É PvP, é PvE, tá ligado? Parabéns, tá. Esqueci bom. O que é o ele do PvE. Alguém vai escrever esse nos comentários, é PvE, com certeza. Sem dúvidas, meu Deus. Ah, é, PvE, eu sei que significa um jogo PvE, tá ligado? Eu esqueci o que é o ele do PvE, pô. Tá bom. Acho que é Environment, sei lá, alguma parada assim, tá ligado? É, alguma parada assim, sei lá qual é. Player mas... versus Environment é uma sacanagem. Cara, deve ser alguma coisa assim. Vamos aos notas. É, vocês entenderam o jogo, galera. Ele realmente não tem o PVP por enquanto. É só não sei campanha, se vai só ter. Campanha, é campanha, tem que estar online pra comprar jogar. Os itens, mas... É, né? Então, tem que estar online ali, nesse uma conexão pra jogar, mas de qualquer maneira, joga isso e vamos aos notas. Vamos lá. E aí, Edu, o que você achou? Bom, os gráficos são ok. Na verdade, eu tava esperando um pouco mais os gráficos, mas eles são bons. O áudio é muito bom, cara. Áudio sensacional, bom, áudio velho. Sensacional. Sim. Tudo aquilo que a gente fala, porra, o cara tem que estar falando com a gente, pelo menos. Sim, né? Tá aí, porra, com a voz do Jason Statham, cara. Exatamente. Não tem como ficar melhor. Só se a gente entendesse ele, seria melhor mesmo. Se tivesse uma legenda, ia ser irado. Pô, cara, outra coisa, De vez em quando tem legenda, mas a maioria não tem, mas continua. Bom, vamos lá. Cara, eu gostei da jogabilidade. Em relação à diversão, eu acho que o jogo vai encher o saco. Depois de um tempo. Porque puta, o cenário é muito parecido. É, você bem abre o mesmo cenário, tem que matar três caras. Sim, abre o mesmo cenário, tem que matar mais dois ou três. Mas enfim, no final eu acabei dando um 8-2 de nota. Um jogo de graça e, cara, eu recomendo que baixem. Sim. E você, Gadu? Gráficos, eu gostei no geral, mais por causa do sangue do que por outras coisas, mas até que é legalzinho ali, né? Vai mudar de cenário a hora que você terminar essa primeira campanha, né? Tá no 27% ali, vai ter que jogar várias fases ainda pra passar já pra tá próxima. Já tá no 27%? Oi? Ah, da campanha, tá. Tá 27% daquela primeira campanha, tá, né? Operação Víbora do Deserto, sei lá. Viper. Mas porra, tem... Eu não sei, achei legal no geral os gráficos. O áudio, muito bom, realmente, a presença ali da voz do Jason Statham é extremamente necessária, eu acho. Quando você coloca a porra de uma capa, de um cara famoso cara, na capa, jogo, tem que ter a voz dele no jogo, tá ligado? Tem da Shakira, não tem nada dela. É, até a tipo, música fica tá uma musiquinha, mas nem tem ela cantando na música, é uma música midi, tá ligado? Fica... Uma merda, pô. Tem que ter a voz da pessoa na porra do jogo, né? Pelo amor de Deus. É o mínimo. A jogabilidade... Eu gostei. Achei ela simples e objetiva ali pra atirar nos caras e tal. Não é um jogo tão difícil assim. Você vai matando a galera e pá, e
tal, não tem aquele esquema de ficar se escondendo atrás de não sei o que lá, tá ligado? Ou pelo menos até agora não tem. Então é um jogo mais direto ao ponto, só atirar, matar os caras e acabou, tá ligado? Sim. E poderia ter um pouquinho, sei lá, alguma coisa diferenciada ali. A gente viu que vai abrir novas armas, né? Nos mapas ali, tem abriu fases que você vai usar novas armas, com certeza você tem que gastar dinheiro pra comprar elas, né? Sempre, não sei até que ponto isso... algum momento você vai ser obrigado a gastar dinheiro real. Tem um sistema de energia ali, né? Então já da parte da diversão já atrapalha um pouquinho. É, mas realmente talvez fique um jogo um pouquinho enjoativo com o tempo ali. Você só tem 10 de energia, fases muito rápidas, acaba rápido e tal. Depois tem que esperar pra continuar jogando. Mas no geral até que eu gostei. Eu dei um 8,2 também de nota. Olha só, coincidência aí. Coincidência, né? Foi coincidência, eu lembro que a gente fez escondido, a gente virou o celular. Porra, mesma nota. A gente virou que os coisa tempos incrível. Então, mas fica a dica, jogo grátis para Android e iOS, como a gente tinha dito, né? Uhum. E tá aí os links na descrição, galera, quem quiser baixar. Favorite o vídeo, compartilhe com seus amigos, inscreva-se no nosso canal, deixa um joinha, deixa um comentário do que acharam do vídeo do jogo, acesse o nosso Facebook ou Twitter e até a próxima, né? Falou! Um abraço!